Vamos conversar então agora com o repórter Fantoni Pesso, que vai trazer para a gente outro homicídio. Um homicídio onde um homem morreu e o filho dele ficou ferido. Crimes que aconteceram quando a polícia militar Fantoni fazia a captura de um homem foragido da justiça. Boa tarde para você. Boa tarde, Saulo. Boa tarde a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Boa semana a todos. A polícia militar é aquilo que a gente sempre fala, né? O curió cantar, a polícia vai trabalhar. O curió cantou que numa festa popular no Barra Arraial, em Araçuaí, havia um foragido da justiça. Os militares, ao se aproximar do local, o beco onde o cidadão estava, ele fugiu. Primeiro para o matagal, a polícia foi atrás. Depois, ele achou que poderia escapar se escondesse em um córrego. Só que os policiais entraram no córrego, conseguiram prender o cidadão com uma certa dificuldade. Ele foi levado para a delegacia. No momento em que os policiais estavam fazendo essa prisão desse foragido, receberam a informação de que no local da festa acontecia um homicídio consumado e um homicídio tentado. A vítima é de Carlos Gomes dos Santos, de 42 anos, foi assassinado a tiros. E o filho dele, de 21 anos, o Rian Carlos Soares dos Santos, foi baleado. O Rian conseguiu ser encaminhado ao hospital com ferimentos graves, está internado em estado que inspira cuidados no Hospital São Vicente de Paulo de Araçuaí. E a polícia começou a fazer os levantamentos. A informação inicial é de que o Rian teve desentendimento com pessoas de má índole, pessoas ligadas possivelmente ao mundo do crime na cidade de Araçuaí. Ele também é conhecido pelo uso de entorpecente, mas isso não seria uma justificativa ainda para esse crime de matar o pai dele e atirar contra ele. A polícia começou a fazer esses levantamentos. Até agora, ninguém foi preso. A motivação do crime ainda não foi revelada para a polícia. Então, Saulo, vamos colocar o curió para cantar. Diz que denúncia 181. A sua informação é importante, a sua identidade não. Assim como o curió cantou e ajudou a polícia a prender o cidadão que tem 38 anos, envolvido em furto, roubo, tráfico e roubo de motocicletas, e estava com mandado de prisão em aberto, quem sabe agora ajuda também a prender os dois suspeitos que fugiram na motocicleta nesse crime na cidade de Araçuaí. Saulo. É triste, né, Fantoni? A gente pensa assim, segunda-feira vai chegar lá, o programa vai ser leve, o programa vai ser mais alto astral, mas é acidente, é crime contra a vida. As pessoas não perdoam, quer resolver tudo na bala, na faca.